Mais um vídeo aqui no canal, fazendo um exercício teorema de Pitágoras de uma forma bem simples. Sempre quando for a hipotenusa, a gente vai somar. Quando for para encontrar o cateto, a gente vai subtrair. A hipotenusa sempre é o lado maior, tá? Olha só. Você vai levar o maior ao quadrado, que vai levar o 4 ao quadrado, 16. Depois você vai levar 3 ao quadrado, 9. Que eu falei, quando for a hipotenusa, você soma. 16 mais 9, 25. Joga na raiz. Raiz de 25, 5. Quanto é o valor do x? 5. Uma forma bem simples. Quando for, a hipotenusa você soma. Quando for para encontrar o cateto, que não é o lado maior do triângulo, ó, quando for para encontrar o cateto, a gente vai subtrair. Vai fazer o mesmo processo. Vai pegar o maior, eleva ao quadrado. 3 ao quadrado, 169. 5 ao quadrado, 25. Você subtrai 9 menos 5, 4. 144. Sempre joga na raiz. Raiz de 144. 12. Quanto é o valor do x? 12. Ó. Você vai pegar o maior, eleva ao quadrado. 169. 5 ao quadrado, 25. Como é cateto, subtrai. 169 menos 25, 12. É Uma forma mais, fo mais fácil de fazer. Mesmo processo aqui, ó. Você vai, como a hipotenusa, o que é que eu falei? Quando foi hipotenusa, você soma. Vai levar ao quadrado. 20 ao quadrado, 415 ao quadrado, 225. Hipotenusa, soma. Dá 625. Joga na raiz. Raiz de 625. 25. Quanto é o valor do x? 25. Agora, não é a hipotenusa, é o cateto que eu quero encontrar. O cateto pode estar aqui ou pode estar aqui. Tá, gente, O cateto não é o lado maior. O lado maior é a hipotenusa. Mesmo processo. Você vai pegar o maior e elevar ao quadrado. 6 ao quadrado, 36. Eleva 3 ao quadrado, 9. Como é cateto, subtrai. Você vai emprestar aqui vai valer de 2. 16 menos 9, 7. Abaixo 2. O que, é que eu falei? Joga dentro da raiz para finalizar, finalizar a conta. 27 não tem uma raiz exata, mas eu sei que uma multiplicação dá 27 é 9 vezes 3. A raiz de 9, 3. Quem é que fica dentro da raiz? 3. Quanto é o valor do x? 3 raiz de 3. Até uma próxima.